Olá pessoal, sejam muito bem-vindos aqui em meu canal. Já peço o seu like, convido você a se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações. Bom, esse HD ele está instalando e como vocês veem aqui, eu o abri para ver qual o problema. Então o problema está nesse braço de leitura, né? Aqui nesse braço de leitura que fica indo e voltando, então tem que trocar. Eu não vou fazer isso agora porque não é um vídeo específico, mas se você tem o seu HD que está com este problema também, um barulho assim, é esse o problema. Se ele tiver com um estalo pequeno, baixinho, constante, pode ser que o braço de leitura esteja agarrado. Então seria bom você levá-lo numa loja especializada para fazer o serviço de recuperação de dados, caso os dados sejam muito importantes, porque quando você tentar destravar, pode ser que a cabeça de leitura fique grudada no disco rígido, né? No disco que está onde está gravado os dados. Então eu aconselho a você a levar o seu HD numa loja especializada. Temos na internet vários anúncios aí de empresas especializadas em recuperação de dados. Então evite de abrir de qualquer maneira, porque você pode prejudicar. Se for um lugar muito empoeirado, lugar com campo magnético, pode danificar os dados do seu disco rígido. Ok? Então olha como está, qual o problema. Tá bom? Fica aí esse vídeo e peço aqui seu joinha, seu like, convido você a se inscrever no canal, compartilhe este vídeo para os seus amigos. Obrigado e até o nosso próximo vídeo.